sambar é chorar de alegria, é sorrir de nostalgia dentro da melodia. Agora eu quero seguir em frente. Eu quero abrir meu coração. Abrir o coração para as surpresas que a vida ainda vai me trazer. Os sonhos mais lindos sonhei. Amanhã, no próximo capítulo de Garota do Momento. Não foi só uma provocação entre torcidas, foi crime. A polícia investiga o torcedor que jogou uma cabeça de porco dentro do campo durante o jogo entre Corinthians e Palmeiras. Uma luz no fim do túnel. Depois do incêndio, comerciantes atingidos pelo fogo no Shopping 25, no Brás, começaram a se mudar para o prédio do Circuito das Compras, conhecido como Feirinha da Madrugada. O governo do estado quer flexibilizar o uso das verbas da educação e a discussão na Assembleia Legislativa provocou protestos hoje à tarde. Nem bem ficou pronto e já está com problemas. O viaduto do Chá, recém-reformado pela Prefeitura da capital, tem pedras soltas e metais enferrujados. E mais, começa amanhã a Festa do Livro da USP, uma oportunidade para garantir livros novos com descontos a partir de 50%. É agora, ao vivo, aqui no SP2.